Oi meninas, tudo bom? No vídeo de hoje eu vim aqui mostrar pra vocês os meus corretivos e bases. Eu resolvi juntar os dois porque eu só tenho duas bases pra mostrar pra vocês. Vocês vão ver aí, tá? E aí eu tô botando os corretivos e as bases que eu tenho. Então, se você quer saber quais são eles, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, então vou começando logo pelas bases, porque são só duas. Eu tenho um sério problema com base. Toda vez que eu vou comprar, eu erro a minha cor. Sempre, ah, tá bom, Tom. Quando eu vou ver, não, sempre fico branca. Vai ter foto com flash, eu vou ficar com a cara de fantasminha. Então, eu já tinha desistido de comprar base. E aí, quando eu viajei pra Orlando, eu pedi pro cara me maquiar e tal. E aí, me deu a cor e realmente estava certo. Graças. Bom, primeiro que a primeira não é nenhuma base, na verdade é o BB Cream da L'Oréal, que acho que me acompanha e já sabe, eu sou apaixonada por ele. Tá até, coitado, apagando aqui o nome já, porque realmente eu uso muito, esse aqui tá no fim da vida, tenho até que comprar outro. O meu é na cor média, eu amo, eu uso ele praticamente todos os dias. Às vezes quando eu vou sair também eu uso ele, tá? Eu só uso minha base quando eu vou pra uma festa, pede alguma coisa a mais, um evento, alguma coisa que... precisa mais assim de duração, né? Então aí eu uso a minha base. Mas fora isso, gente, é o BB Cream pra todos os momentos, porque ele é maravilhoso, funciona super bem comigo, então ele sem dúvida. E ele é sequinho, né? Então não fica aquele aspecto oleoso, nada disso. Poderia até usar sem pó, mas vocês sabem aí que eu adoro um pozinho, né? Aquela secada mesmo. Então, mas ele é muito, muito bom. E custa R$30, né? R$29,90. Eu acho que pelo menos a última vez que eu comprei foi esse preço. Então eu super indico esse aqui, tá? Mas aí a minha cor é a média, não sei a de vocês, tem que ver direitinho. Bom, então a minha base, né? A base, realmente a base, é a base da MAC. Pra mim ela é maravilhosa. A minha é Studio Fix, né? Todo mundo conhece essa base aqui. Foca. Ó, Studio Fix. E a minha é na cor C4.5. Acho que é isso. Gente, ela é incrível, ela é muito, muito boa, tem uma durabilidade muito incrível. Eu falo assim na minha pele, tá? Eu não sei, outras pessoas, às vezes o que é bom pra mim não vai ser bom pra você, não vai ficar no mesmo efeito, enfim. Mas comigo ela funciona super bem e ela é minha preferida. Até eu encontrar alguma outra, né? Alguém me indicar, testar em mim, eu também gostar da cor, enfim. Então eu acho que ela é muito, muito, muito boa. Bom, agora começando os corretivos. Eu já vou falar, já vou pegar a deixa logo da MAC, já vou mostrar o meu corretivo da MAC, que é o Prolong Wear, que ele é um primeiríssimo lugar na minha vida. Ó, esse aqui. Só que assim, gente, ele, essa maravilha, é de vidro, né? Então tem que ter muito cuidado, ó. Porque se cair, imagina, a base também é de vidro, né? Essas duas coisas eu tenho maior cuidado. E ele é desse bump, né, que eu acho que falo. Essa coisa maravilhosa aqui, que eu odeio. Estão vendo? Que é de apertar. Toda vez que eu vou usar, ainda bem que eu não uso muito, eu só uso também junto com a base, quando é pra algum evento, uma festa. É um sacrifício, porque eu faço a menor força, assim, sabe? Todo cuidado pra não sair quase nada. E piu, sai um monte. Gente, eu fico muito revoltada. Mas assim, ele é maravilhoso. O meu é na cor NW30, tá? Então esse é meu preferido, meu top 1. Esse aqui é o da NARS, o Radiant Cream Concealer, que é esse famosinho também, todo mundo deve conhecer. O meu é na cor Custard. Eu adoro esse corretivo, mas eu tenho que confessar, ele tá no fim já, tenho que confessar que eu dei uma abandonada nele, deixei de lado, não sei, fase, no momento não tá me agradando tanto. Ele já foi meu primeiro, e aí o da MAC passou, sem dúvidas, e agora ele tá abandonado ali, no fim, pra acabar, eu abandonei ele. Mas enfim, ele é muito bom também, super sequinho. Eu já vou falar logo, esse aqui é o da Tracta, ó, que eu... virou meu xodó. Virou meu xodó. Eu comprei primeiro esse, né? O meu é na cor Claro 03. Eu comprei ele no site da Tracta mesmo, só que tava acabando o meu e aí eu não tava mais... acho que parou de vender no site. Eu não achei. Aí umas meninas falaram pra mim, ah, tem na Renner. Eu nem sabia que vendia Tracta na Renner.
E aí eu fui lá, comprei. Tem até um precinho aqui, R$29,90. Era o preço que eu tinha pago também. Foi a primeira vez que eu quando eu comprei ele, eu falei até com a minha amiga, a Mari. Nossa, menina, é muito bom, você quer? Aí ela falou assim, porque falam que esse aqui é parecido com o da Nars, né? E ela falou, amiga, quando você tiver o da Nars, você vai ver a diferença. Tudo bem, achava ele maravilhoso, uhul. Quando eu comprei o da Nars, né? Aí eu vi a diferença. Porque esse corretivo aqui da Tracta, ele é muito, ele assim, ele é pegajoso, ele é oleoso, pesado. Você espalha assim, faz uma, sabe? E o da Nars, ele é completamente o oposto, levinho, sequinho, super fácil de espalhar, sério. Mas o que acontece? Esse aqui da Tracta, ele tem a cor que eu gosto. Entendeu? Ele é um pouquinho mais claro. E eu gosto de corretivo mais claro, que ele dá meio que tipo uma. Ilumina essa área aqui da olheira. Eu sei que não é o certo, mas eu gosto. Então, pro dia a dia eu sempre uso esse. E aí eu abandonei o da Tracta, o da Nars por isso. Não sei. Tô uma fase muito apaixonada por ele. Assim, ele é super oleoso, pesado. Mas como eu uso pó, eu resolvo super fácil com pó. Pra quem não usa, não tem jeito, vai ficar muito feio. Sério, eu tô usando ele, inclusive, que eu só uso ele, gente. Ele é minha paixão. Então, esses dois aqui, tá? Eu tenho esse aqui da Maybelline, ó. Que eu adoro esse corretivo. Só que já tá no fim também. Esse aqui é o Light Medium. Mas esse aqui, ele é o branquinho. O que eu mais gosto dessa linha é um que é transparente. Da Maybelline também. E ele custa assim 10 dólares, gente, lá fora. Aqui não vende, infelizmente. Não sei porque não veio pra cá. Mas eu adoro esse corretivo. Ele é super basiquinho, é de bastão. Você passa assim, ó. Então, adoro ele. Esse aqui eu comprei também lá na viagem. Não tem mais nome. Gente, saiu. Saiu completamente. Eu acho que ele é da Maybelline também. Ele é um cover stick. Só que esse aqui eu comprei, ele é muito claro, muito, muito claro. Não dá pra usar, não tem condições. Então eu faço ele de quê? Tipo de um corretivo pra limpar. Eu passo, ou então eu limpo aqui quando eu quero limpar o delineador, aí eu sempre faço aqui, passar debaixo da sobrancelha. Então ele serve pra isso, limpar, corrigir os erros, sabe? Que eu faço na maquiagem. Então eu uso esse aqui pra isso. E por último é esse aqui da NYX, que eu comprei há pouco tempo. NYX HD. Ó, acho que tá estourando um pouco a luz. Ele é na cor. Eu acho que é CW03. Não tenho certeza porque não tem nome assim, nada. Esse aqui, ele é super bonzinho, sabe? Eu gostei dele. Só que ele tem um fundo rosado. E pra mim, a pele tem que ser um fundo amarelado por conta da olheira. Então, o que eu gosto de fazer? Eu gosto de usar um corretivo por baixo e esse aqui por cima. Pra ele dar uma. Iluminar, sabe? A pele. Então, eu faço esse aqui desse jeito. Porque eu não sabia, eu arrisquei a cor. Mas ele tem um fundo rosado. Então, quando. Tenho fundo rosado, eu uso pra iluminar, não pra passar como corretivo mesmo, sabe? Então é isso. Esses foram meus corretivos e minhas bases, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou colocar os nomes lá no post do blog e o post vai estar aqui, ó, no box de informações, tá bom? Então, se você gostou desse vídeo, clica em curtir. Se ainda não é inscrito, se inscreve aqui no canal pra ficar sempre ligado aí quando eu postar algum vídeo novo, tá bom? E é isso. Um beijo, até os próximos vídeos. Tchau!